Irmão, abre. Tá descendo, Dudu? Tá descendo, Dudu? Sim, a gente vai lá ver, mano. Ai, a gente aqui é o que faz, pessoal. Essa é uma chanela no rio de Lacos Nesses. Olha. Fica aí. Manda é pra ficar aí. E qual? Eu sou o dinossauro. Uau, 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 uau. Eu vou mostrar uma coisa que ninguém gosta de fazer. Eu vou pular e eu vou pegar um peixe. Gostoso esse peixe é. Eu vou colocar uma pessoa. Gostoso que é. E vai começar. Dança, show! Dança, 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 dança. E corta.